Oi gente, aqui quem fala é o Matheus e hoje vamos fazer mais um vídeo. Então, hoje vamos fazer um tornado luminoso. Um tornado verde, na verdade, não é tornado luminoso. Tornado verde. Os nossos ingredientes: água com canetinha verde, uma colher, uma faca que a gente usa para fazer uns negócios, pra cortar, sal e óleo. Só isso. E eu estou aqui com o Brian. Não virar a câmera, Brian. Então, vamos começar. Primeira coisa, eu tenho uma pergunta. Como que funciona a técnica disso? Você joga o sal aqui dentro. Não, a ciência disso, como que é? É uma força de... É um estado físico. É um estado físico chamado força centrípeta. Vai então, vai. Eu jogo sal. Só vai se misturar. Calma aí que eu vou fazer um negocinho. Jogar um pouquinho de sal. Ficar aqui por trás que aí ia gravar melhor. Verdade. Jogar mais sal. Aí. Guarda um pouco, se der errado dá pra fazer de novo. Verdade. Um pouquinho de óleo. Tá vendo, galera? Olha as bolhas que tá dando. Tá bom de óleo. Eu sei. Vai. Eu vou ficar gravando aqui, ó. Isso aí, ó, vai aparecer. Pera aí que tem que mexer um pouquinho. Já começou a aparecer. Afasta um pouco a câmera. Que talvez vai vazar. E... Tcharam! Tornado verde. Quem quiser fazer em casa, só corante, óleo e sal e água. Corante que eu ensinei no primeiro vídeo que eu fiz aqui no canal. Mas só que esse corante a gente usou de canetinha, né? É. A gente pegou aquela pontinha da canetinha, tirou e colocou aí dentro e mexeu. Verdade. Aqui o brilho luminoso do bichinho. Fez 2 tornados. Tornado inverso. Um pra baixo e um pra cima. Aí, e aí você pode repetir muitas vezes. Fácil, rápido. E eu só passei aqui pra ensinar esse negócio aí. Então, gente. Rápido não, já vai dar 3 minutos de vídeo. Então, gente. Calma aí, deixa eu passar aqui. Então, gente, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. E falou! Deixe muito like. E se inscreva no canal. E ative o sininho. Yeah.